Olá, seja bem-vindo ao Fuxico Gospel. Vamos ao que foi destaque em nosso site. A melhor amiga de Renan Lopes. Internautas estranharam o fato do pastor homenagear outra mulher e não sua esposa no dia do amigo. O pastor Renan Lopes, famoso pregador da internet, fez questão de, nesta segunda-feira, postar uma foto em seu Instagram celebrando o dia do amigo. No entanto, a imagem publicada não foi dele com a sua esposa, mas com a filha do ex-deputado Eduardo Cunha. A reação da internet foi muito rápida, tão rápida que ele teve que limitar os comentários no Instagram. Aparentemente, a foto não quer dizer muita coisa, mas os seguidores questionaram se a amiga a quem ele deveria ter homenageado não deveria ter sido a sua esposa, que inclusive deu à luz recentemente de mais um filho seu. A amizade de Renan com a filha de Cunha, no entanto, pode fazer parte de uma estratégia política, já que ambos são pré-candidatos a deputado nas eleições de 2022. Para você ficar por dentro de tudo o que acontece no mundo gospel, acesse www.fuxicogospel.com.br. Nos siga nas redes sociais e acompanhe os nossos boletins diários aqui no YouTube. Tchauzinho e até a próxima!